E aí, galera, beleza? Bom, turma, ó. Hoje eu vou falar com vocês um pouco sobre o Murilo Mendes e um pouco sobre o Jorge de Lima, ok? Página 38 e 39. Tem pouquíssima coisa a respeito dos dois, né? Mas eu vou, de forma um pouco mais elaborada, falar do Jorge de Lima. O Murilo Mendes, vocês vão ver que são poucos slides aí, né? Mas o Jorge de Lima tem muito mais, e até parte do meu trabalho, né, de mestrado sobre ele. E já vai ficar o convite aí para vocês. Não sei se vocês vão assistir essa aula antes do dia 19 do 6, às 20 horas. Eu vou fazer um bate-papo com o ator Chico de Assis, que eu mostrei para vocês na aula passada, que é também um estudioso, um declamador da obra do Jorge de Lima. Jorge de Lima, vocês sabem, é uma das obras do vestibular. E aí eu vou fazer algumas aulas especiais sobre ele e esse bate-papo aí no meu Instagram, no dia 19 às 20 horas, ok? Então fica aí o convite. Bom, galera, então é o seguinte: aí vocês estão vendo a foto do Murilo Mendes, né? Murilo Mendes foi e é um grande amigo e escritor e companheiro de trabalho do Jorge de Lima, né? E olha só: mais te amo, ó poesia, quando a realidade transcendes, em pânico, desvairado na voz de Murilo Mendes. Aí o Manuel Bandeira fazer uma homenagem a ele, né? Poesia em pânico é uma das obras, uma das características aí da obra do Murilo Mendes. Eu vou mostrar para você. Ah, não vai ter como eu pegar. Eu tenho a obra completa dele, mas ela tá sobre toneladas de livros, aí não vai dar para mostrar. Mas eu tenho aqui, ó, Cossack Naif, antes de fechar, fez o lançamento da obra, uma antologia poética dele. É um livro muito bonito, cheiroso, né? Aqui você vê, teve toda uma preocupação estética com a obra. E é bem legal, é um autor complexo, mas é uma obra bem interessante, assim, né, para a gente ler, conversar. Então tem bastante coisa bem bacana. Aqui, infelizmente, não sei se eu vejo isso como uma afronta, um desrespeito ao amigo Jorge de Lima, né? Deveria ter uma foto aqui dos dois juntos, mas não tem. Mas aí você tem, nessa antologia, vários livros, né? Vários momentos da poesia do Murilo Mendes, né? Então, assim, ó, poesia liberdade, um enigma, as metamorfoses, né? E aqui tem Tempo e Eternidade, que vocês já vão me ouvir falar dele, poemas. Então tem bastante coisa. E a poesia em pânico aqui, ó, né, que o Manuel Bandeira acabou citando aí nessa epígrafe, tá bom? É um livro muito legal, muito bonito. Bom, então eles pertencem também, né, à segunda fase modernista, né, a geração de 30. E aqui eu estou colocando para vocês Jorge de Lima e Murilo Mendes. Vou falar bem pouquinho, mas vou falar dele, né? O Murilo Mendes, né, ele também se entregou muito a essa questão da religiosidade da poesia, tá bom? Mais até, talvez, que muitos outros poetas, não tanto quanto o Jorge Lima, que vai dedicar boa parte da literatura dele à poesia, à conversão em Cristo. Eu vou mostrar para vocês. Mas ele teve, sim. E ele também beijou, né, flertou, abraçou a poesia surrealista, tá? Então, olha lá, solidariedade. Sou ligado pela herança do espírito e do sangue ao mártir, ao assassino, ao anarquista. Sou ligado aos casais na terra e no ar, ao vendeiro da esquina, ao padre, ao mendigo, à mulher da vida, ao mecânico, ao poeta, ao soldado, ao santo e ao demônio, construídos à minha imagem e semelhança. Né? Então, é legal que a poesia do Murilo Mendes é uma sobreposição de imagens, né? Daí o diálogo, o flerte com o surrealismo também, tá bom?
E a questão também da visão religiosa, né? Você vê, né, entre santos e demônios e pessoas comuns e eruditas, você vê a ligação dele de solidariedade, né? É bem isso. Ismael Neri, né, eu sempre coloco imagens, quadros dele nas aulas de modernismo, foi um grande amigo deles também. Ele era um artista plástico, também escrevia, também poeta, mas acredito eu que maior dimensão artística dele seja a pintura. Acima dos cubos verdes e das esferas azuis, obviamente está se falando da obra da pintura, né? Um ente magnético sopra o espírito da vida. Depois de fixar os contornos dos corpos, transpõe a região que nasceu sob o signo do amor e reúne num abraço as partes desconhecidas do mundo. O apelo dos ritmos movendo as figuras humanas, solicitação das matérias do sonho, espírito que nunca descansa. Ele pensa desligado do tempo. As formas futuras dormem nos seus olhos. Recebe diretamente do espírito a visão instantânea das coisas, ó vertigens. Penetra o sentido das ideias, das cores, a totalidade da criação. Olho do mundo, zona livre de corrupção. Música que não dá para nunca. Forma e transparência. Perdão. Música que não para nunca. Forma e transparência. Muito bacana, né? Uma saudação a Ismael Neri. Quando Ismael Neri morreu, o Murilo Mendes sofreu muito. Mas, enfim, são vários, né? Vários e vários poemas que fazem essa menção onírica, né? Do surrealismo e religiosa. Eu abri por Deus, cara, que eu queria falar sobre o poema Reflexão número 1, que eu gosto muito dele. E eu abri o livro na página 64, exatamente nele. Juro, não estava marcado nem nada. Então Deus está aí guiando o meu raciocínio, literalmente. Reflexão número 1. Ninguém sonha duas vezes no mesmo sonho, ninguém se banha duas vezes no mesmo rio, Heráclito, nem ama duas vezes a mesma mulher. Deus, de onde tudo deriva, é a circulação e o movimento infinito. Ainda não estamos habituados com o mundo nascer é muito comprido. Então aí é um diálogo com questões filosóficas da existência, né? Por fim, eu acho que é bem por aí. Mas é um cara interessante, né? Vale a pena conhecer, procurar, né? Esse poema que eu li para vocês, esse Reflexão, ele tá no Quatro Elementos, o livro dele, né? Está aqui separado dessa forma. Bem legal a estética do livro. Mas é isso, vamos para o que interessa, né? Aí você vê o Murilo Mendes na sua mesa de trabalho. Olha que lindo. Muito bacana, né? Simplesinho, olha quantos livros. Gosto muito disso. Eu gostei da luminária ali, ó. Bom, e aí vem a segunda parte dessa aula, que é o Jorge Lima. Esse eu tenho um pouco de propriedade para falar. E eu vou acabar falando um pouco sobre o Murilo Mendes de novo. Porque é o seguinte: o que que é a restauração em Cristo? Isso se dá em 1935. E engraçado que em 1935 eu me converto à Igreja Católica. Eu, Flávio, eu volto à Igreja Católica, eu volto a participar da Igreja Católica. E é praticamente nesse mesmo ano que eu fui trabalhar a primeira vez num colégio de padre. E lá eu faço a minha crisma e tudo mais. E o meu trabalho estava pesado sobre Jorge Lima, daí a minha conversão, né? Eu li muito a Bíblia e li muitas poesias católicas dos dois, principalmente do Jorge Lima, que contribuiu com a minha conversão também. Então, graças ao Jorge Lima, eu retorno à questão religiosa, né? Independentemente de ser católico ou não, mas eu volto a ter o meu contato muito forte com Deus, né? Que eu não tinha até então, não tinha mesmo, eu era agnóstico e passei por coisas bem pesadas. E aí tudo coincidiu. Quando eu me deparei com a restauração da poesia em Cristo, que vai se dar com o livro Tempo e Eternidade, e até uma brincadeira aí que tempo era o Jorge Lima e Eternidade era o Murilo Mendes, porque é um livro escrito a quatro mãos, né? O livro é dividido em duas partes, né? Com poemas dos dois. Então eles escreveram e publicaram juntos. E eles criam a restauração da poesia em Cristo. O que significa a restauração da poesia em Cristo? Significa que
Eles olhavam para a poesia e diziam: qual é o estado literário mais sublime, mais importante? A poesia. Então a gente tem que fazer uma poesia, a gente tem que fazer com que a poesia louve a Deus, que a poesia seja feita para Deus, que a poesia se restaure a Deus, que restaure a Cristo. Daí a restauração da poesia em Cristo, ok? O Drummond escreveu esse poema, esse soneto, em homenagem ao Carlos Drummond de Andrade. Quando eu estava fazendo minha pesquisa, todos os autores que estavam em volta do Murilo Mendes, eu pesquisei. Então eu pegava a obra e ficava procurando qualquer menção ao Jorge de Lima. Juro. Eu peguei a obra completa do Drummond, né, que é um livro dessa grossura, acho que eu já cheguei a mostrar ele para vocês. E eu fui procurar ele aqui, ó. E eu fui procurar o poema, algum texto, alguma coisa que estivesse ligada, né, que estivesse relacionada ao Drummond, né? E aí, conforme eu ia achando, eu ia separando, né? Então aqui no caso é o Fazendeiro do Ar. Deixa eu ver se eu acho rapidamente aqui, eu já mostro para vocês também. Mesmo porque eu não estou com pressa. Ó, Fazendeiro do Ar. Começa na página 397 da obra completa. 397. Na página 404 da obra completa. Então vamos até a 404. De quantas páginas? De mais de 1.500. 404 vai ter o poema Conhecimento de Jorge de Lima. Eu dei aula, acabei de falar de José de Alencar, estou com ele na cabeça ainda. 404, ó. Então aqui o Fazendeiro do Ar, 1954, na página 404, conforme dito para vocês, aparece o poema Conhecimento de Jorge de Lima. Olha aí, é um soneto, na obra completa. E eu fui folheando, cara, livro por livro, obra por obra, e fui achando e fui separando para fazer o diálogo na minha dissertação e, se Deus quiser, futuro tese de doutorado. Era Negra Fulô que nos chamava de seu negro vergel. E eram trombetas, salmos, carros de fogo, esses murmúrios de Deus e esses eleitos eram puras. Canções de lavadeiras ao pé da fonte, era a fonte em si mesma. Eram nostalgias, emanações de infância e de futuro, era um ai português desfeito em cana. Era um fluir de essências e eram formas, além da cor terrestre e em volta ao homem, era a invenção do amor no tempo atônito, o consultório mítico e lunar, poesia antes da luz e depois dela, era Jorge de Lima e eram seus anjos. Nesse poema, para quem não conhece a obra de Jorge de Lima, passa batido um monte de informação. Mas nesse poema ele cita várias obras importantes do Jorge de Lima, perdão, como o poema Essa Negra Fulô, né? Das poesias apocalípticas deles, né? Que é o que eu estudei, né? As trombetas e salmos, carros de fogo, murmúrios de Deus. Né? Depois você tem Canções de Lavadeiras ao Pé da Fonte, aqui é uma menção à infância do Jorge de Lima, né? Lá, Emanações da Infância e do Futuro. Né? O Desfeito da Encana, né? Há histórias de eles serem donos de engenhos de cana, né? A história da família do Jorge Lima, enfim. E aí você vê uma infinidade de detalhes e assuntos a respeito do Jorge Lima nesse poema. E o mais legal de todos é o consultório mítico e lunar. Jorge Lima era médico. Durante o dia ele dava consultas, tratava das pessoas. Parte da noite ele tratava de graça de doentes. E o restante da noite ele tratava das questões espirituais e poéticas de amigos, de desconhecidos que iam lá para conversar sobre literatura com ele. Eu estou falando isso e é verdade. Eu tenho vários livros e vários autores, várias pessoas que conviviam com Jorge Lima dizia: ele abriu o consultório de manhã e à tarde, tem dia quem podia pagar. O final da tarde e o início da noite quem não podia, e o restante da noite virava um consultório mítico e poético. É um cara sensacional. Sou suspeito para falar do Jorge Lima. Aqui você tem o começo da catequese. Eu coloco essa fotomontagem. Isso é uma fotomontagem. Né? Aqui tem uma foto e cada objeto que vocês estão vendo aí foi colado aí. Né?
Mark Ernest, né? Eu fui na exposição dele, é maravilhoso, com fotomontagem e tal, surrealismo. Aqui o Jorge Lima bebe também do surrealismo, como eu falei do Murilo Mendes, né? São várias imagens legais. Ao longo do meu trabalho eu vou mostrando essas imagens. É bem interessante. Bom, e aí o Jorge Lima, ele começou a escrever com 7, 8 anos de idade, né? Então ele tinha uma visão muito profunda, né, de questões religiosas e sociais. Minha madrinha, Nossa Senhora, está admirada de mim e está me olhando agora com os olhos virados para mim. Questões religiosas presentes na obra dele. Benedito, criado de meu pai, a ele chamo de diabo, por ele ser preto esse rapaz, mas Benedito é meu amigo, por isso eu o bendigo. E eu lhe digo com muito anjo, Benedito, você é um anjo. Não precisa falar nada, né? 8 anos de idade, contra a visão racista de um período ainda muito forte no Brasil. E aí eu digo que o menino é pai do homem, fazendo alusão às Memórias Póstumas de Brás Cubas e ao excelentíssimo Machado de Assis. Por quê? Esse menino, religioso e social, vai gerar no futuro o grande Jorge de Lima, poeta. Cara, esse aí é a síntese uniforme e hermética do meu trabalho de pesquisa literária, tá bom? Eu há mais ou menos 10, pelo menos, não, mais 15 anos que eu pesquiso literatura, e principalmente Jorge Lima, e parte desses 15 anos é dedicada a isso que vocês estão vendo aí. Então, se você observar aqui, você vai ver que basicamente são anos e anos de pesquisa, sem brincadeira nenhuma, 6 meses escrevendo só sobre essa terceira fase aqui, ó. Então, a primeira fase, ele ainda é Parnaso simbolista, tá bom? Conhecido como Príncipe dos Poetas. Essa é a primeira fase dele. E aí, em 22, ele se converte ao. Ele, perdão. Ele tem uma ruptura com a escola clássica e ele participa da estética modernista da Semana de 22. E aí, tem a primeira ruptura dele com o parnasianismo, quando ele publica o livro Menino, do poema O Mundo do Menino Impossível. Então, aqui é a segunda fase dele, que é a fase modernista. Depois vem a terceira fase dele, que é o meu estudo de mestrado, né, que vem a estrutura religiosa com os livros Tempo e Eternidade, com Murilo Mendes, A Túnica Inconsuntil, Miracelli, que é o núcleo disso tudo, e culmina com Poemas Negros. Perdão, e culmina com o livro de sonetos. Poemas Negros eu tirei da minha dissertação porque ele vai falar da questão afro, né, da afro-brasileira, africana. Aí eu acabei tirando, que é a ideia de ser o doutorado em cima disso, entendeu? Então esses 4 livros aqui é a terceira fase. Essa aqui, por mais que esteja aí, né, nesses elementos, eu vou falar só da questão católica, né? Então não vou entrar na religião afro. E ele termina em 1952 com a quarta fase, que é o barroquismo intelectual dele, que é a obra máxima dele, que é aquela que eu mostrei para vocês no vídeo, né? Que é a Invenção do Orfeu. Lembra desse livro? Invenção do Orfeu. Isso aqui é um poema só, né, gigantesco. E assim, para ter acesso a ele, você precisa de muita experiência, né? Eu vou ter um dia. E ele morre em 53, né, com 59 anos. Com 60 anos, perdão. Engraçado que o Miracelli tem 59 poemas. Tudo nesse cara é incrível, né? Esse é meu trabalho de anos, anos e anos, ok? Essa é a terceira fase da qual eu me dedico, né? E da qual eu trabalho no mestrado. E a gente vai falar muito disso lá na live, né? Espero que vocês vejam, tá bom? Aí você tem o tempo e a eternidade que eu falei para vocês, ok? Olha lá, ó, o Jorge Lima pintado pelo Portinari, tá bom para vocês? E pelo Guinardi, Murilo Mendes, né? Que é a foto que eu uso lá no começo, naquela arte que eu fiz. E aí você tem a distribuição da poesia em Cristo. Agora eu vou parar esse vídeo aqui, né, nesse momento, porque agora eu vou falar, vocês vão ver que eu vou falar desses 4 livros, né? E eu vou parar, porque essa aqui vai ser a segunda parte do Jorge Lima, e eu vou fazer agora os exercícios da apostila também, né? Então, a gente vai conversando com isso lá, tá bom? Então, agora, a priori, eu paro esse vídeo aqui, já deu 20 minutos, né? Eu não gosto de vídeo muito longo, né? E aí eu dou continuidade entre a live
esse vídeo aqui, e essa aula aqui, ok? Valeu, galera. Por enquanto é isso. Depois nós vamos nos falando. Beijo no coração. Fiquem bem. Cuidem dos seus, que eu cuido dos meus. Vai, fiquem com beijos meus. Fiquem com Deus.